Depois você chama ela, você se acalme. Ó, vocês vão jogar a mão pra frente e a gente vai fazer assim, ó. Não sei se dou a minha mão, meu olhar, meu amor, aquela rapidinho, plate, pum e pai e vô. Sacaram? Não sei se dou a minha mão, meu olhar, meu amor, aquela rapidinha, ou um plate, pum, vacilou e tchau, meu amor. Adoro! Vamos fazer? Chama aí, criatura, vai!